Então a gente coloca a massa aqui entre plásticos e eu vou abrir com o rolinho com medida certa verde. Abro. Tô abrindo ela de comprido porque a gente vai cortar uma sapatilha do lado da outra. Então, justamente eu vou. Ó, a gente abriu entre plásticos. Abri aqui, tudo bem. Passa um pouquinho só de farinha aqui em cima. Porque a gente vai colocar o molde de papel para cortar. Para não passar tanta manteiga para o molde. O molde que vai estar disponível no blog. E a gente coloca aqui em cima. E eu vou marcar. Ó, seguro ele aqui. Não tem segredo nenhum. Você vai colocar ele onde ele encaixa melhor, né? Pra ficar. Pra aproveitar o máximo que a gente conseguir. E eu tô fazendo contorno aqui do lado, ó. Não é agora que a gente vai cortar. Agora, nesse momento, a gente só vai contornar. Tira ela daqui. Olha como reaproveita espaço, tá vendo? Lembra que eu falei? Se marcou errado aqui, sem querer, escapou, né? Veio, você vai ver qual que tá certo. É este aqui. Então você já até. Ó, marca ele de vez para quando você for cortar, não esquecer que esse que é o que tava correto. Vai caber mais aqui, ó. Vamos lá? Não vai caber mais um. Então aqui coube três. Aí a gente vem, ó, com a esteca ou com uma faquinha e você vai tirando o pezinho da bailarina na sapatilha. A massa não é difícil de cortar, é uma massa macia. Então a gente consegue. Um ótimo resultado. Então a gente cortou. Venho com o ejetor que tem para vender na minha loja. Tiro. O pedacinho onde a gente vai colocar a fita. Aí a gente vai colocar na forma. Assadeira com uma folha antiaderente. Tirou todas as rebarbas e nós vamos colocando as sapatilhas todas aqui. Dá um espacinho entre uma e outra. A gente vai assar no forno 180 graus pré-aquecido por alguns minutinhos. Depende de forno para forno, porque quando começar a ficar douradinho aqui do lado, você já pode desligar, ok? Vamos lá. O molde, vocês vão perceber que tem duas peças. Eu coloco aqui em cima
A caneta, ela não vai sair tão bem assim. Como perceber, ela quase nem saiu. Venho aqui. Dá pra ver que tem uma marcação. Caso você precise dela um pouco mais forte, você pode fazer de outro tom, que não tem importância, porque o glacê vai cobrir bem melhor, né, gente? Tem aqui. Viu? A gente faz a curvinha aqui, ó. Pra cima. Que é da sapatilha. Vamos fazer de novo. Põe o molde. Só apoio. Não é pressão agora, só apoio. Vem um pouquinho mais pra cima por causa do furo. E você vai riscar. A bailarina, a sapatilha vai fazer esse desenho. Marcados todos, a gente vai fazer a marcação com glacê branco, ele no ponto duro. Eu vou usar o bico número 3 da Mago, bati o glacê no ponto duro, a gente vai fazer o contorno. Daqui a pouco a gente vai cobrir esse com o glacê fluido. A gente vai fazer isso em todas. E aí a gente, antes de vir com o glacê fluido branco em cima, eu também vou contornar o com rosa aqui embaixo. Vocês vão ver no passo a passo. Com glacê fluido, com bico 10, eu vou preenchendo devagarzinho aqui. Vem devagarzinho com o bico e vai preenchendo. Eu não tô nem apertando, eu só tô deixando ele fluir daqui do próprio bico. Porque ele escorre. Fiz isso, venho com palito de dente, movimento circular, vou puxando aqui pra cima da linha, tá vendo o que a gente fez? Do que eu tô puxando pra cima da linha, eu tô dando um acabamento muito mais legal, assim, ficou uma graça. O que tiver de furinho, você vem e fura aqui, ó.
E volta a fazer esse redondinho que ele volta... Como ele tá fluido, ele vai tampar essas bolhazinhas. E a gente vai fazer a mesma coisa com o glacê branco fluido na parte de cima.